galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje eu tô aqui para trazer uma dica para você que é usuário de PlayStation 4. É, a gente vai ensinar aqui você hoje como utilizar um HD externo para salvar os seus jogos no PlayStation 4. É, a gente sabe que muita gente, na verdade a maioria das pessoas, tem a versão do Play 4 aí que tem aquele 500 GB de HD, né? Então é bastante, mas também não é tanto assim, né? Às vezes não dá para você salvar tantos jogos assim. Então, o que tem aí uma solução para esse problema, ao invés de você precisar comprar um videogame novo, você pode pegar um HD externo e utilizar ele para você salvar esses jogos que você não consegue no HD normal do Play 4, né? Então, vamos lá, vamos dar uma olhada aí como a gente faz isso lá na própria HUD aí do PlayStation 4. Vem comigo! Então bora lá, galera, estamos aqui na HUD do PlayStation 4, vocês podem ver aqui, tá tudo bonitinho, e o que você vai ter que fazer é muito simples, você vai subir aqui e você vai vir na querida aba de configurações, tá vendo aqui? Configurações, é essa caixinha de ferramentas, clica nela e daí aqui você procura a aba dispositivos, tá? Dispositivos. Clica aqui e você vai na penúltima opção que tiver aqui dentro, chamada dispositivos de armazenamento USB. Ou USB, você decide. É, e daí quando você clicar, ele vai reconhecer aqui os seus dispositivos, né? No momento aqui eu não tenho um HD externo pra mostrar pra vocês certinho, mas eu tô aqui com um pendrive e tá aqui, tá vendo que ele reconheceu. Qualquer coisa que você tiver conectada aí no PlayStation 4, ele vai reconhecer e vai mostrar aqui a lista. Se você tiver dois HD externos conectados aí, ele vai mostrar os dois, tá? Então você vai ter que fazer o mesmo procedimento com cada um deles, tá? Então vamos tentar mostrar aqui pra vocês o procedimento que eu vou fazer no pendrive. Quando eu clico aqui bonitinho, a gente tem duas opções. A gente tem interromper o uso desse dispositivo de armazenamento USB ou USB, isso aqui é mais ou menos aquele ejetar. Sabe quando você bota no computador, você tem a função ejetar para você remover o pendrive mais seguramente, sem que dê nenhum chabu? É isso aqui que essa opção faz. E a gente tem a opção que a gente quer, que é formatar como armazenamento estendido. Só que tem uma coisa que vocês vão ver que vai acontecer agora aqui. Você pode ver que ali em cima tem todos os dados, né? Do meu pendrive, tá ali, Data Traveler, da Kingston, formato que ele tá no FAT, capacidade 15 GB, espaço usado 500 megas. Quando eu clicar aqui em formatar, você vai ver que vai dar um erro, prestando atenção. Olha, não é possível formatar esse dispositivo de armazenamento USB como armazenamento estendido. É necessário usar um dispositivo de armazenamento USB que atenda às condições a seguir. Aí tá ali, ó, uma coisa que você precisa saber e a informação mais importante aqui para quando você for colocar o seu HD externo, né? Por que que ele não tá dando aqui no meu pendrive? Porque o meu pendrive é um pendrive pequeno, é um pendrive de 8 GB. E como você pode ver que tá escrito ali, capacidade mínima de 250 GB. Por quê? Porque quando você fizer esse procedimento aqui, esse procedimento de formatar como armazenamento estendido, o que ele vai reconhecer é que ele vai reconhecer esse seu HD externo como se fosse um HD do PlayStation 4 mesmo. Então, por exemplo, acabou o espaço do HD do seu PlayStation 4, ele já vai colocar nesse HD externo, tá? Então, é por isso que não pode ser um pendrive pequeno, como no caso do meu aqui, que é de 15, 16 GB, que é esse pendrive. Então, tem que ser de algo do mínimo de 250 GB. A Sony já faz isso pra quê? Pra você não... pra não dar problema, né? Porque às vezes, como é 15 GB, é pouco pra um jogo, né? Um jogo geralmente aí tem 30, 40 GB, é mais ou menos a média que os jogos acabam tendo que ter pra você instalar. E num pendrive desse que eu tenho, não dá pra instalar nenhum jogo, né? Então, eles têm essa capacidade mínima como, como um requerimento pra você ter. E também tem que ser USB 3.0 ou maior aí, né? Hoje em dia acho que já tem 4 e 5.0, se eu não me engano. E é basicamente isso, tá? É só você clicar aí, aí o PlayStation vai formatar. Não demora muito não, ele formata bem rápido. E pronto, já vai estar utilizando. É só você daí não desconectar o seu HD externo do seu PlayStation 4, tá? Então é muito simples, é bem de boa. Conectou no Play, veio aqui em ferramentas, vai depois vir aqui em dispositivos de armazenamento USB, escolhe aqui qual você quer e formatar como armazenamento estendido e pronto, acabou, está feito, você já tem um HD externo sendo utilizado no seu PlayStation 4. Mas é isso aí, vocês viram aí certinho como se faz, bem simples, né? Nada complexo, muito fácil na verdade, mumu com fanta, como diria o meu avô, e é isso aí.
muito fácil, muito simples, e você pode já usufruir. Às vezes você tem um HD de 2 tera, 1 tera e meio e tal, você pode usufruir de muito mais espaço para você armazenar os seus jogos, já que hoje em dia, infelizmente, não dá mais pra gente colocar o CD e jogar o jogo direto, né? Tem que ficar lá esperando instalar, que saco, né? Mas esse é o futuro, infelizmente, e é assim que a gente tem que, né, lidar com ele aí, com essas enjambradas que a gente pode dar aí nos consoles, beleza? Mas então é isso aí, essa era a dica que a gente tinha pra trazer aqui pra vocês por hoje. Não esqueçam de deixar aquele joinha maroto aqui pra ajudar a gente na divulgação, se inscrever aqui no nosso canal, na verdade aqui embaixo, e também de acompanhar os outros vídeos e seguir as nossas redes sociais que estão passando aí em cima pra você não perder nenhuma notícia e nenhuma novidade aqui no canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um abraço pra vocês e também aquele beijo de 200 GB, porque é gordo.